dominial é nos programa de Voices and Choices aqui na Mumba Beach. Nós aqui não com um certificado especial, aue, que é tá uma pessoa que traja riba e parte de sexualidade. Qual de nós, jovem? É uma bom menino na senhora Faretza Bertat Damon, de projeto Viva Amor. Welcome, Faretza. Mas, danke, Marisol. Tá um prazer e um honor para me portar na minha irmã Isla, contribuindo de um desenvolvimento sexual saudável para conosco, muito não, que está dentro do desenvolvimento, que tem que ver adulto na responsável para amanhã. Seguro que sim. Eu mencionei de viajar e de tópico sobre a esta toca sexualidade, não sei para perceber de Aue. E conta-nos um pouco de boa visita aqui na Aruba, vou aqui na Aue com nós, ver o programa, vou ficar contente com o portei. O mês Faretza, o que é o que antes o papai estudia? O que é o que apaixonava? Bom, me tenho que pensar que é que fora de hora metade da sexta classe, me começa a meter com o tema sexualidade aqui, trazendo um verslag de qual vou me ser apresentar, sem por a pensar que a Aue está a vira o eixo principal de mim trabalho na Comitê Hansi. Me trana Ministério de Celebridade, Meio Ambiente e Naturaleza na Corsol. E aí que me traz 26 anos trabalhando em Nanan. E sempre me atraha para o Departamento de Jovenam. Me atraha de o Departamento de Jeugd, Gesondheid e Zorg. Então, aqui em Nanan, o que eu vou fazer é señalar e poder detectar trempan. Todos os fatores que podem influenciar é baby, é muita, é jovem, para estar mais exato, dentro do desenvolvimento e passina por ajudá-lo para por riba um desenvolvimento saudável. Diferente forma, vou provar se está aqui, entre outros, riba é terreno de sexualidade, para é muita, é jovem, por riba um desenvolvimento sexual saudável. Minha comissa com o meu estudo de algemene verpleegkundige significa que está inserido sobre somáticos, psiquiátricos e suaxenas de zorg. Me gusta trabalhar no preventivo, dus e ora e minu abai den curativo zorg. Me a comissa na e Ministério de Celebridade, ku tunder tijd nos tata yama GGD. Pero tambe ku a kami di nomber, anto mi a hasi e parte di HBO, Maatschappelijke Gezondheidswerker, kamina bota signala, bota detecta, bota tra un plan di aanpak, onde que saque mi ahasi mi parte pedagógico tambe e parte di psicologia que me ni duci ta comita com yes mi ta comina e trabou di den celebridad e ta tambe ku e trabou nan den underways e enfo le bota toque parte social correto si in het geheel, sí, sí. Anto, voor de anja 2013, eigenlijk mia woorde invitando een conferentie, dat ding aqui na Aruba, tamme ku partners nan den vicendario e ku Holanda tamme, ku tindi haber ku programma na ribaterion di sexualidad, anto, voor de tour e stan ku tabata presente, ku ta atendie ku programma na ribaterion di sexualidad, nan asi escojo pa e programma aqui Viva Amor, ku nosa draai na corso voor de anja 2009. Basta a minha casa. Sim, foi aí 2009 nós estamos bem, com o Viva Amor Alanta, dor de necessidade de jovem não contar para ter informação correta, para não por tomar decisão correta para o que está tratando de desenvolvimento sexual. Me tenho que acentuar, Marisol, dor de Bisa, que o programa de educação sexual aqui não está para nós pôr nenhuma mucha ativa para ter relação sexual. Tem uma situação que a minha é muito na yata ativa, acaba. Aqui na Aruba, nós temos rapport com que indica que é parte de tinerzwangerschap está crescendo. Eu tenho visto de mês Rosseia, eu estou muito contente que ela começa a barra, exatamente a dor de fazer ação. Então, é hora e hora que a Aruba atende de programa aqui, não a acercar-me e com mil amor, me ajuda minha irmã Isla Aruba. Passou muita visa de 20 minutos, bota a bula de Aruba, vim Corsó, vim Aruba. Nós muito não estamos namorados de outro e do chita, passando bom informar, riba um vida sexual saudável. Que a minha Viva Amor não está puxando muito para não ter relação sexual. Não está ativo, acaba. E agora, o qual que nós estamos, ajuda não com informação valiosa. Papi que não é verdade, é realidade e passina não sabe que um com um está dois, não por banas que ele é três. Me tem essa aqui muito importante, como está pisele a minha farença, que não está puxando muito a ter uma relação sexual, porque eu sei que o medo que o papi maior tem, uma vez que durante a informação da escola, que a escola básica, como é a base de secundário, é que for um problema. Correto. E não está de um baixinho a começar
riba nada a começar com a educação sexual na escola, para sombra tem o eixo. E nós juntos temos que trazer na aqui para assinar e muita jovem por exemplo, um desenvolvimento sexual saudável. Seguro que sim. Uhum. Como vai experienciar com o docente e o maior, uma vez que você entra na escola? Ok, de mesa tem uma preparação para que saque, Marisol, informação valiosa da roupa importante. Uhum. E te ajudava para por tomar decisão. E se é maior, é docente, está bom informar, e ora aí, bota aia, menos teixo working. Que menos a comissão na dona informação explica que o programa está encerrado. Antes de espécie, nós vamos over na treinamento de docente. Mas o docente não está hora de treino, não está hora equipar com informação valiosa, passa na boa e passele over, passa a matéria over, e ora aí, na e muito na escola. Antes de aia, teco a hora aqui, e me confio que eu me segui a ele. Bom samo working, não está moqueta será. E se não está ficar com portátil, tem outro pensamento, mas não está bem junto, não está papel e na final, não está sali victorioso. É maior não awardo evitar dor de escola, não concerni para pôr na altura de que vai passar. Me tem que pensar roupa e ela com nota na tour e invitação, no qual a quantidade maior não que nós quer admira, nos admira. Então, esse é toque assim, um tique de influência para somar lá. Se babini, bota informar, bota aqui que vou ajudar a ganhar. Então, agora é muito bem casco uma palavra ou um cuenta tocante de sexualidade, bota de onde ela ganha ele. Então, eu abro como um maior educador, vou por ajuda, vou por guia, vou por instruir, essa aqui é para a sombra. Lá nossa roupa franco. Educação sexual, Marisol, me se começa na casa. Não está consciente que tem maior de uma ou outra forma, não por papia ou de tópico aqui, não está nada. E hoje, a codina e a noite na informação para poder informar e para caminhar, abo no portão sustém, tem profissional que se por ajudar, guiar, instruir, essa aqui. Pero me está roupa contente com. A torcitação tem solução. Que tem solução que nós buscamos pensar que é hora aí, que nós abrimos com o tempo maior online. Caminha com o maior, né? Por manda mail na bibaamor@gmail.com. Não te manda nam pergunta, né? Anto, não te vou contestar arriba nam pergunta ou inquietude que não tem. Que me andi, lo me aconselha o maior, né? Hasi bom uso de e-mail address aqui, bibaamor@gmail.com. Passina bohanya contesta correto ribo pergunta cubo piti. Hope bom que men sina no que mes foro identificar diretamente o pai un caminda na forma de via. Libremente. Correto. Tipo que lo que bota wak uta tiene nos por visa como mayor o adulto. Tos anya den anya fo un temor pa informar un sino. E medo pa ora mi bisa eu e eu bese. Realidade tá, assim como pensa e imagina, e eu também se acaba. Se nós vamos para aqui na informação que é muito antiga, que não está em Ribacaia, ou cerca de amigos, de amistades, não, e não dúvida de uma temporada, e é muita, tá de uma temporada que está experimentada também. É para experimentar e meter um de sexualidade, o que é tópico de água, mas é para experimentar com droga e álcool. Que duas etapas é a informação correta que você suma maior, para essa onde peligro está guardado. Para sombra, um muito está guardado educar na casa. Mas, escolha também tem essa formação e educação. Caia também está formando o seu, não. Então, se você tem uma base firme põe na casa, é muito é por essa distinção que não. Na casa, minha maior não assinhame essa aqui. Na escola, docente não assinhame essa aqui. Que menos é o qual como você tem em casa e for. La que me veo a ti realidad en che, no, en ta cuminimi, en no ta contribuina mi desarrollo. Entonces, e ora ei, mi pola que para. Pero si bueno, ti información, bueno, por así un buen escojo. Que me quiere, es miedo, pero ha llegado tiempo para nos quita el miedo. Paso miedo, la holandesa, ta ustroico bloc, para por logra, saca lo máximo. Claro, no, seguro que sí. Y Papiano ya sabe que va a mencionar el parte pedagógico, psicológico, porque tiene de nuevo preparación. ¿Cómo te va que es parte emocional de nuestro jovenado? Sobre un coste de edad, parte del desarrollo mes con una tapa de emocionalmente. Esa que está muy desbalanzada. Atrove influencia de calle, de escuela, de tecnología.
tapone ku e mucha ku ta buscando su personalidad ten e temporada e paso e ten un identidad ku si e mi ta mucho mue of mi ta mucho homber pero e ta buscando su personalidad wa den kwa grupo e ta sinti su mes mas mio anto si e ta un mucho ku ta timido anto e ta busca ti or un grupo ku ta mas laat ons bijzonder luidruchtig, maar ik voor Biden je is dat je voor influencie negatiefamente. Het is dus een groep ook aan mij voor zien die het is iets meer comfortabel, het is konta, maar ook voor ting effecten aan negatief voor je. Dat is een partij die normen en waarden tambe te worden tocado durante de elezen die seksualiteit. Pas zo hobby importante para mij voor bijza Marisol ku e palabra sexualidad ton palabra grande amplio sí. Kun na principio e quater letra danta forma e palabra sex qualte e acto pero e acto nos nota toca durante di lesson di sexualidad nos ta cumisa promene e parte di adolescencia un gran cambio un gran recto pa ku e mucho ku e mucho su parte di comportación e parte social emocional turta cambia su curva ta manera un tráfico prua camina auto scooter dom truck turta core pareu sin tene cuenta con luz y tráfico que me da hopi cambio e mucho ta pasador di je je no sabe driba e conocimiento di curva ku ta hopi importante paso ora bo conocer bo curva bo sa com bonita bo curva tenka com bonita diosa crea nos lobo no permiti genia si ki ku ta na bo curva. Maar als je een cadena met een diamante in je lobo, dan heb je een combo curva die je laga worden usar. Of je entregue simplesmente pra sombra, je een desejo sexual que acumisa desarrollar a base de hormonen. Agora, se é mucha, é jovem, tem é bom informação, e sa com deal com ele. Sempre me avisa, a balança tá consiste de domínio próprio e valor próprio. Se me tem a valor próprio agregar na minha curva, anto me tem o domínio próprio, não está de balança, não facilmente eu me tomo parte de um acto não sexual que porta daninho para me desarrollar. Que menos eu rebutei menos risco. Que você pensa de estar com o diálogo de um check-up? Ok. Que está com a informação que está conscientemente de um check-up? Sim. Estar com o de um cabo também está o grupo de enfoque que nós temos que seguir atrás com ele. Passou de uma ou outra forma, não abalando de um grupo que não está ribando uma vida sexual saudável. E agora é, vou ter que reeducar para não compreender que por outro. Então, tem hora que eu tenho um grupo aí, tem de nada visa, ok, me aguanta um rato. Mas o bonito está, tem um tópico que nós está trata de um programa de sexualidade viva amor, tem a parte de abstinência também. Abstinência não é que o médico completamente não faz nada ainda, mas tem um grupo não, que também é assim, ele um dia acaba ou está ativo, ora na mira e riesco que não está corre, antes de orientar a tomar decisão, ok, me aguanta. Que mende é parte de abstinência também e tem sua influência riba esse grupo aqui e botem que sim é grupo que tem uma outra maneira mais responsável para viver uma vida sexual. Estou conversando com a Faretza do projeto Viva Amor que de parte de sexualidade todo o mundo. Our Voices and Choices, estamos conversando com a senhora Faretza Berta Damon, que é a coordenadora do projeto Viva Amor. Me gusta o t-shirt, by the way. Viva Amor, sí. Live Love, Enjoy yes. Love, Celebrate Love. Mas o vida está indo com o anto está depende de como está aqui, né? Bota ter nele vivo. Não, seguro. O papiano de ter nele vivo, eu vou estar na rua conosco e escolha que você está andando de jeito, escolha que está caindo de escola. Sim. Escola que está caindo de Roms Católicos. Esse é o grupo que nós está enfocando em você agora aqui. Então, com o futuro e outro não também, por bem, na turno, para assinar. Ah, é a informação. Sim, tu escolha está arriba em mesmo linha. E também, você está arriba aqui na Corsão e Boneiro. Sim, nós começamos na Corsão primeiro, depois Boneiro também atende de você. Também nós damos um mando em saque, caminho nós treinamos para não por passar ele over. E muito na Boneiro, se nós não aderimos à escola. Nós aderimos no centro para desenvolvimento de juventude. E nós estamos assim ele. E nós estamos assim ele na muito na Tabata Dropout, que não é a segunda oportunidade. Oportunidade para estar em escola, está muito não também com o risco grupo não, então de não também está tem um jovem não que já
tamayorka ba anto tami pa nanta informa i wordo educako nan por hiba un vida sexual saludable ke mendi e grupo di enfoque ta faria pero echo ta ku si bota den school bo akapara mucho mas tanto ya i la nos dice ora mucho nan ke bai kas ke informasyon nan ta hiba okay ora nan bai kas si nanti un bon comunicación con la mayor nanta hiba lo que con ang ahay na school tapi sa iding e lang nusa e all the workshop na encuentro ko e mayor nang e meta principal ta patra riba un desarrollo de comunicación saludable entre mayor y yo paso den temporada ko e mucho ta creciendo pa e bir un adulto responsable ki do shita pa su mayor nang de su mio amigo y amiga pero a trove no sta consciente con otra libertur topico mayor nan por amplia con nan yunan depende a trove di cada carácter tambe pero ta bon parti un bon comunicación y así na bosa riba ki terreno o boyuta be sta experimentando of ki topico ta di gran importancia pe y pasina ki abogie instruye y camina ku abono por busca ayudanza na un profesional ku si por asiele paso e mucha misteri wopi su senso manera ma bisa curva de un tráfico buraca, me tru costa cores, si te di cuenta con ese tráfico, que me di aquí en Antarranca, ahí en Antarranca, un tabisa bampurba, un tabisa saqui, y me estoy de un whole vast. Entonces, la hobby great, porque un buen comunicación y relación entre mayor y yo. What about si es mayor mes, ¿quién es problema en la riba? Es tópico, es que lanz bici, se salió con tu vista, es mayor lo tengo guía y comunicar, pero imaginaba que mes tiene un vida con basta problema, y quizás ni el mes nunca haya el base A. Sí, y ahora, porque un tipo de situación así, ¿no? Esta crea un concepto robusto para lo que trata de sexualidad. Entonces, la hobby importante para ser franco como mes y vista, entende, me tem uma história não muito positiva para contribuir no desenvolvimento sexual saudável de mim. Posso pôr a take over para mim? Posso ter agora um conceito de robês tocante de sexualidade que cria uma imagem não muito bonita, que a minha sexualidade é coisa mais bonita, que Deus a cria para por suceder entre duas pessoas em um lugar secreto para ser a você crescia. Mas, lamentavelmente, me tenho que pensar que hoje em dia nós jovens não chegamos sem o leão com o secreto de quatro muralhas, Marisol, da Wordo Teni, com mais pessoas acerca, caminhando tá firme e saque e pondo em barreira social. Que mende, Xonan, nós temos trabalho. Nós temos trabalho, nós não por si, sinta quieto, sinta que custa um tabu, nome, não está papia de dia, para sombra se não fazer ação, aqui pouco dia, quem nos tem? Patra, por ora amigo Marisol ba ko pension tiene ta tra pa ibe e isla de casa que arruba corso boneiro dilante que meni nos tinku hace action. Ki puto peste motivo ko gobe nanta poner iba de tan social, eta algo ku nantier of algo ku nanta sie pa poner na me vergüenza. Vergüenza mi no ta kere je ele ainda quer mais bem, é uma forma de buscar atenção, per buscar atenção robês. E quizás não porta boi qualquer influência de qualquer substância que não por racionar aqui com tanta vez que está fazendo. Vou por raia também, que porta uma pressão de um grupo. Me também que conta, me também que participa. Então, agora que vou vir bem, que como assim, vou lamentar, pero já está lá. Pero eu disse, tanto tempo tem vida, tem esperança, nos por direita, para nos por seguir de lado. E o homem não está na mesa em caso de embaraço de Benil, mas é verdade que tem um rapporto na RBC onde o Sucna coloca assim, e demonstra a verdade que ele está crescendo, até não vai deep em certo barrio, não uma com outro check aqui na Ruba, e um detalhe sobre demais que outro, e para Kiko, tudo isso aqui não, basta detalhar. Sim. Como é que é maior de um tempo que tanto reto assim, que não aconselhamos maior não para assim, se não tem um, por exemplo, teenage, quizás pretty, y está pasando bien esa cosa. Y para mí cuesta observar a yo. Pasó a yo de una temporada de cambio. Observar a yo, a su actitud, a que su interés, a que su amistades, a que no viene a casa también. Ahora que no viene a casa, a que no sienta de un porche. Fue una vez que le viene a visitar, en puerta de un cambio está caminando para dormir. Hecho está, observar a yo, a que su interés, a que instruye a esa aquí. Aparte de ese,
ta bon involvi den activitat di skol. Den caso aki nos ta base na skol den grupo 7 e 8, no ta tur skol, nos ta pasa aina ta boronsa den eri dos trajekto ke menta 10 skol, pa nos porsigi, seja involvi den activitat di skol. Seja informa pa bo sa kiko ta pasando e pa abo tamme duna bo aporte na esa ki pa sombra. Ora bo duna bo aporte bo tamme a contribi na e desarrollo saludabel di bui. Se está algo que eu posso fazer na juventude, já tem influência de todo o resto também de bobina. Correto. Você sim. Trata também de parte de escova de pareja ou você quer cair para fora de escova? Esse aí também na turno, segundo que muita cresce para a sombra, nós começamos a promenar a parte de amizade que eu tenho. Que já, agora eu tenho 10 anos, 10 anos, eu começo a gostar. Tá? Uma pessoa. Gusta inteiramente, outra foi estima. Então, sempre me explica que não gusta, tá mais normal. É só um pouco gusta para a orelha de tia, é só um pouco de xirondo, é só um pouco de ovo de puxi, é só um pouco de bonita smile. Bote mais de gusta. Então, bote mais de gusta, dois, três, também para eu. Tá? Simplesmente gusta. Então, bote uma amizade limpa e pura. Então, segundo que você segue desse orelha, bote vira mais grande, portanto, é hora e é coisa a vira uma amizade um pouco mais será que quizás você sabe, você vai ensinar com a aprovação de maior, não? Assim, você segue conhecer para, ao fim e ao cabo, você vai assim, escolha de assunto de verdade, está quadra com abo em persona, sem atividade sexual. Gente. Para suportar, tem o conhecimento e trajeto de conhecer a persona, você mira com toda a persona e não tem uma persona que está arriba mesmo um nível cubo, que quizás está papel de vida, está papel de futuro, etc. Antes de que você queda bom frente com outro, tem aí nada. Mas se tem atividade sexual, é coisa que mais difícil, ou você tem que acabar com a relação. Correto. De caso que não, por conta é aqui na rua, por exemplo, a escola está caindo de escola. Então, um candidato de basta escola, a maioria de escola básica está caindo de saco. Como vai ter que agora? Tem que agora que eu me dá roupa e satisfeita com a encosta, está canando a trove e tem de abrir a Marisol, que é parte que nós traz junto, o que será de mesma direção. Que nós que logra. O qual que nós que logra? Tapa é muita, é adolescente, vira é adulto responsável, que está riba um desarrollo sexual saludável. Mas coisa que é muita, tem direito riba ensinança, e tem direito riba saúde, e tem direito riba um dac riba sua cabeça, e tem direito riba. Tem é caso que é desarrollo sexual saludável. Que me limita roupa e satisfeita com o curso que está canando, tep não com nós está ranha, posso sempre um curso que está bom, vou direito a si ele. A um mais mil. Nós não chegamos onde nós queremos, mas conjuntamente, com o teu coração, na mesma direção, nós chegamos. Como está o acto para que o emocionante, por exemplo, na escola básica, tenha na mesma situação de embaraço juvenil? Como está o acto em prática que tem uma forma para andar pensar? Para começar, agora que está um muito, anto bu a sali na estado na o idade young nosta papia fori diesum teku diesmebe mi acabi comprender si mampa saka ora que ela ordo cambia na Holanda teku 23 e chuta ko bu kurpa ta den desarrollo bu mesmo acaba di forma te pa bu ti un ser umano ku ta depende di abo e sa ke ta poni ku ta influencia bu vida social bu vida emocional bu carrera di school tur ta ordo afetar. Claro. E contato com o maior também está agora afetar para o seu acto. Nós temos com o maior, nós temos sonho, nós temos esperança para conhecer o Yuran. Isso aqui está agora afetar, mas também temos uma responsabilidade grande que eu tenho que menos com ele. Bom mês está dentro do seu olho. Bom mês está muito que não acaba de seu olhar. Que me etabira um paquete bastante amplo e difícil, mas com guiança é muito toque por riba um desarrollo que lá nos visa e tá queda na vida. Pero se nos por evitar, why not? Claro. Why not? Bota mira a diferença dentro do tópico que não conta handle of lampisa de enorme não entre isso não ou não tá assim diferente? Não, me nota mira uma diferença para sombra nos tur muito tá passa de mês um tipo de desarrollo. Porta um mais lié com outro, para sombra, por exemplo, é muito mais está start com o crescimento do plié, é muito mais tá hale em pero nos turta passa de desarrollo e tá depende também e guia com bota ranha anto bota mira na final e fruta. Claro.
pero minta mira una diferencia. Por último, se está dando poco a poco una serie de programas, lamentablemente es un tópico sumamente interesante y también importante para nosotros, ¿verdad? ¿Qué mensaje lo que dona a un joven o un grande programa que no para qué tópico? Ok. Consejo que lo que dona está disfrutar de temporada de juventud. Está un botín. Es un que pasa bien y no está bien más. Que me di wat pabo invloed bo mens den tur activiteit dan pero activiteit dan kopo contribui na un desarrollo social emocional sexual numero op riba tur terreno ku mayan ku yoske bota e hombre e muy responsabel pa hiba bo país dilanti den e caso aki Aruba ke men disfrutar di bo temporada di juventud pero no manera responsável, não te empurrar para ter uma relação sexual. E que palavra não há aqui? Nós vamos clausurar o programa aqui para a nossa marcha, mas obrigada por vir visitar a nossa isla aqui na Aruba. Obrigada pela invitação também, sim. No conhecimento, está aqui e espero que não tenha o último viagem. Não, seguro. Obrigada. Então, prazer.